vaso aqui para minha planta, finalmente. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. Vocês viram que na entrada, né, eu estava no Garden Center, estava vendo algumas coisas e achei finalmente o vaso. Achei ele muito bonito, acabei comprando, demorei, mas achei. E trouxe essa outra planta aqui, que é a renda francesa. Olha como ela é linda, gente. Bem delicada. Aí trouxe só ela, esse cachepó também, para fazer composê com os outros que eu já tenho. E foi isso, mais um vasinho. E hoje eu vou fazer aqui uma faxina na cozinha, que tá precisando. E aí me coloca aí em algum cantinho da casa de vocês, tá bom, gente? Se você tá precisando também de fazer uma faxina na cozinha, já se anima aí, vamos junto nessa, que eu vou começar limpando em cima da geladeira, forno, micro-ondas, exaustor, vou afastar a geladeira. Bom, então vai ser um faxinão. Então, se você precisa, se anime, esqueça de no final desse vídeo compartilhar e comentar e deixar o like. Vamos começar. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you, and maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you. It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be. But I'm gonna die. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna die.
a sad, sad man. Don't have no one else. What you're trying to prove? I tell you now, once, not twice. I hope you learn this in time. You will end up alone if you never try to be gentle. Da limpeza, tenho presente. Essa caixa eu postei lá no Instagram e rendeu comentário nos stories, todo mundo pedindo para eu mostrar. Mostra, mostra, pelo amor de Deus, mostra as comprinhas que você fez nessa caixa. Nem pensava em trazer em vídeo, mas com tantos pedidos, hoje eu vou mostrar para vocês o que eu comprei. Deixa eu puxar para cá. Há muito tempo que eu tô namorando essas formas. Deixa eu tirar aqui por parte. Nossa, e como eu queria essas formas, gente. Deixa eu tirar do saquinho aqui para mostrar para vocês bem direitinho de perto. Pesquisei muito, tô esperando por muito tempo, quando entrasse numa promoção, mas uma promoção mesmo, boa, não daquelas porcentagens baixinhas não, sabe? E pesquisei bastante, quando entrou na promoção, daí eu não perdi tempo. Olha só, essa daqui é uma assadeira retangular, pra cake, né, pra bolos, e a medida dela interna é de 33 por 23 por 5. E externa, né, que pega aqui de ponta a ponta, ela tem 39 por 27 por 5,5. É uma forma retangular grande. Olha, tem um bom tamanho, dá pra fazer até torta aqui, uma bela de uma torta, bela de um bolo. Vendo? Não é pesada, gostei, gostei. Peguei essa outra aqui. Essa daqui, gente, a composição dela é aço carbono esmaltado, tá bom? Tem que tomar cuidado pra não riscar,
todas as peças que a gente compra precisa de se tomar um cuidado, né, gente? Olha só, daí peguei essa outra, que é forma para pão. Essa daqui estava na promoção, nessa medida de 30 centímetros. Depois eu quero pegar a menor também, que eu acredito que seja 24 centímetros, se não me engano. Ela é para pão, a medida dela interna é 30 por 11,5 por 7,5 e de ponta a ponta aqui, ó, externo 35,5 por 15,5 por 8. Linda também, né, gente? Maravilhosa. Bom, as coisas dessa marca aqui é incrível, não há o que falar. Eu só quero um pouco da uma outra depois, um pouco menor que essa. É bom ter várias medidas, né? E peguei essa daqui, outra também, que eu acredito que ela é super um coringa na cozinha. Dá pra muita coisa. Ela é uma assadeira rasa, tá bom? Ela tem 31 centímetros, olha que legal. Linda também, maravilhosa, tô apaixonada por ela. Entrou essas três aqui na promoção, daí corri, peguei, graças a Deus, eu queria muito. E aos pouquinhos a gente vai conquistando as peças de desejo, né, que a gente tanto quer, que a gente realmente precisa. Eu que trabalho aqui com cozinha com vocês, eu gosto de apresentar assim o melhor pra vocês, sabe? E faz toda a diferença, né, gente? No assado, no cozimento, fica tudo bem melhor, fica mais bonito também. É, são peças que também, as panelas que eu vou conquistando também aos poucos, são peças que pode ir pra mesa, pro forno. São maravilhosas, gente. Eu não tenho o que reclamar dessa marca, não. Eu gosto bastante. E acabei me realizando porque eu queria muito essas assadeiras. E olha só que beleza. E quando entrar, sabe aquelas que são mais decoradinhas, que tem o furo no meio? Umas fazem só pudim, outras muffins. Tem umas bem decoradas, bem bonita mesmo, aos poucos a gente vai pegando, né? E quando entrar em promoção, porque são peças um pouco, assim, caros, né, gente? Então, tem que ser mesmo na promoção, valer muito a pena. Eu pesquiso muito. Às vezes vocês me perguntam assim, ah, Ká, que site que você compra? Gente, não dá pra me deixar um site específico só, porque eu compro em vários sites. É aonde tem a marca vendendo. Então, na promoção, é ali que tá valendo. Entendeu? Agora eu vou lavar, vou soltar todos esses adesivos, soltar também aqui essa parte. E vou, porque senão derrete, tá? E vou lavar e vou estrear essas minhas assadeiras. Daqui pra frente vocês vão ver essas peças novas agora nos meus vídeos. Vou aproveitar e mostrar pra vocês também que tem algumas pecinhas que eu conquistei. Algumas, porém, eu já usei aqui em alguns vídeos, outras não. E aí vou mostrar pra vocês também. Esse daqui, olha, que eu já estou usando nos meus vídeos, mas não cheguei a apresentar pra vocês, né? Que é um moedor de pimenta. Esse aqui é o de sal, tá vendo, ó? Que lindo. E peguei também o de pimenta. É o jogo, que eu não mostrei pra vocês. Muito bonita essa cor, né, gente? O que mais que eu peguei? Esses aqui, olha, eu acho que eu não mostrei pra vocês em nenhum vídeo, que eu já comprei já faz um tempo, e eu vou aproveitar e mostrar agora. São pecinhas, olha, são taças de sorvete, olha que graça. Daí veio, nesse jogo veio a rosa, aí veio esse tom aqui de amarelo, esse amarelo aqui ele é um pouquinho mais fosco, olha que linda, taça de sorvete, ó. Esse tonzinho aqui de verde, que também é maravilhoso, olha. Eu acho que eu não tinha mostrado pra vocês em nenhum vídeo ainda, né? E esse tonzinho aqui de azul. Olha que lindo. Maravilhoso, né? Essas daqui são certas relíquias, gente, que não se acha assim em qualquer canto, sabe? É, esses bols também, eu acho que, eu não sei se eu tinha mostrado, esses bols que eu conquistei também já faz um tempo, viu, gente? Já tô usando já há muito tempo nos vídeos, mas eu acho que eu não trouxe especificamente assim pra mostrar pra vocês, tá vendo? É um set de bols coloridos, eu acho que foram esses, não lembro se tinha algo a mais assim, mas essas aqui, as tacinhas de sorvete, realmente elas são relíquias, tem algumas coisas mais vindo a caminho.
Ah, e acho que também esse socador de alho também, eu acho que eu não tinha mostrado para vocês. É muito difícil de achar o socador de alho aqui no Brasil agora, né? Eu queria muito um vermelho, daí não achei o vermelho, acabei pegando esse azul Caribe. É maravilhoso. Olha, tá com a etiqueta ainda. Mas ele é lindo, né? Maravilhoso. E eu acho que foram essas as minhas últimas comprinhas das Le Creuset, que todo mundo fica me perguntando no Insta: tem comprinhas da Le Creuset? Mostra pra gente, mostra pra gente. E às vezes eu vou deixando, né? Mas o povo ficou muito curioso também, assim, com a minha caixa. Também uma caixa gigante dessa, né, gente? Daí mostrei aqui pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Vamos usufruir aqui todo mundo junto no canal. Vamos fazer umas coisas. Imagina aquele bolo de maçã que eu fiz aqui no canal, nessa assadeira. Nossa, ia ficar maravilhosa, né, gente? Muito bonito. Agora eu vou deixar elas todas limpinhas e guardar tudo arrumadinho para não arranhar. Passando aqui pela cozinha, olha, lembrei também. Essa daqui foi a última peça que eu comprei, último acessório das luvas. Olha só que lindas. Olha que lindo esse tom de laranja, gente. Essa daqui, olha, ela é um par e ela tem um ímã aqui, ó. Aqui dentro tem um ímã que dá para pendurar ali na frente do forno, sabe? E vou falar uma verdade para vocês, gente. Eu nunca tinha me ligado em luva, sabe? Mas sinceramente, essa daqui eu usei e super aprovei porque eu fui tirar uma forma pesada de lasanha do forno e também panela pesada do forno, e eu usei essas duas luvas aqui dessa marca e, gente, foi incrível. Não senti nada de calor nas mãos, sabe? Foi absolutamente assim, ó, nota 10. Eu amei essas luvas laranja, maravilhosa. Esse é o tom, como que podemos dizer, é o tom forte da Le Creuset, né, gente? O laranja deles é fantástico. Então tá super aprovado essas luvas macias e peguei sem medo. Pela primeira vez eu enfiei a mão lá nas grades, nas travessas e peguei totalmente sem medo. Você não sente nada do calor. Vale super a pena o investimento também dessas luvas. Vale muito a pena, gente. Vou colocar elas lá no forno para vocês verem como que elas ficam decorativas. Eu penduro uma só e a outra eu guardo, ó. Olha que legal que fica. Aproveitando que já estou aqui, vou ligar o forno, vou colocar para aquecer, porque nós vamos fazer um pão low carb, maravilhoso, vocês vão amar. Separei aqui os ingredientes para fazermos um pãozinho low carb, gente, muito fácil, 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 só não faz quem não quer. Olha só, aqui eu separei 4 ovos, vamos precisar de queijo parmesão, manteiga, ponto de pomada, tá? Fermento em pó, um pouquinho de água, e eu vou usar aqui também farinha de oleaginosas. Eu vou usar essa daqui, a farinha de amêndoa, tá bom? Ó. Eu vou usar exatamente 200 gramas, que é a quantidade exata que tá aqui, tem 203 gramas. Vamos precisar hoje de batedeira, é uma receita super fácil. Vou começar a colocar aqui para bater os ovos. Vou bater ele aqui por uns 2 minutinhos, deixar bem batidinho, tá bom? Para depois nós irmos acrescentando os demais ingredientes. Prontinho.
Olha como ficou bonito, gente. Essa batedeira bate muito rápido. 2 minutinhos, ficou bem espumoso, bem clarinho. Agora eu vou entrar aqui com a manteiga. Em ponto pomada, tá, gente? Bem molinho, ó. Aí eu vou colocar aqui agora o parmesão. A farinha de amêndoa. Depois eu vou deixar as quantidades tudo certinho abaixo do vídeo, tá? Não se preocupem. Um pouquinho de sal. Bem pouquinho mesmo, tá, gente? Pra não correr o risco de salgar, porque o parmesão já é salgadinho. Pronto. E agora eu vou bater novamente. Pronto, agora eu vou acrescentar aqui o fermento em pó. E um pouquinho de água morna. Deixa eu limpar aqui já a haste para mexermos tudo. Só mexer bem agora com uma espátula, tá? Já não bate mais. Tem que mexer bem o fermento, tá, gente? Agora eu vou colocar na assadeira, ó. Prontinha a massa. Agora eu vou colocar aqui pra assar em temperatura de 180 graus. O forno já estava aquecido, tá bom? Gente, já assou o pãozinho, olha, levou exatamente 25 minutos aqui em casa. Olha, tá bem coradinho. E agora eu vou fatiar aqui para experimentarmos. Vocês estão servidos? In the woods.
Gente, que delícia! Só façam, ficou macio, muito saboroso com o sabor do parmesão, sabe? Ficou assim espetacular, eu amei. É uma receitinha assim que pode fazer toda semana, saudável, tá bom? Muito gostoso mesmo, vale a pena e bem facinho, né? Que é o melhor de tudo. Olha só, se você tá querendo perder peso como eu, esse pão é bem interessante, bem legal para você substituir aí o pão francês, outros pães de farinha branca, tá bom? Muito gostoso, bem saboroso, vale a pena. Uma outra coisa que eu ia dizer é se você é intolerante à lactose, em vez de você colocar então a manteiga, você pode colocar o azeite de oliva, tá bom? E é isso, gente, eu vou encerrando meu vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. E não esqueçam de compartilhar, de comentar e deixar o like, tá bom? Muito obrigada por tudo. Fiquem com Deus e até o meu próximo vídeo. Tchau!